Olá pessoal, sejam todos bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal. Quem não me conhece, me chamo Ellie. Eu sei que andei meio sumida aqui do canal, mas para quem me conhece sabe que como eu trabalho aqui sozinha, então é meio difícil estar conciliando casa, o trabalho, né, na a confeitaria, né, filho, tudo numa vezada só. Então com isso, muitas das vezes não consigo estar gravando, estar trazendo vídeo aqui pro canal. Coisa que eu gostaria muito de estar fazendo, mas porém, muitas das vezes o que a gente planeja não é exatamente ali o que a gente quer, né? Então, às vezes acaba saindo um pouquinho ali do controle, e com isso, muitas das vezes eu não consigo nem responder. Muitos seguidores, as meninas deixam muita pergunta, dúvida, e às vezes eu não consigo tirar de todas, vou respondendo aos poucos, e isso é muito gratificante. Saber, né, que vocês deixam os comentários de vocês aqui, os elogios, sem contar também que muitas das vezes as meninas ficam me defendendo aí no aqui também. Às vezes uma ou outra seguidora fala alguma coisa que não convém, né, ao canal. Muito obrigado também por estar defendendo aí, tá sempre dando deixando os comentários, me defendendo, tá bom? Mas é uma coisa que não dá mesmo assim para conciliar uma coisa com a outra, é muito corrido. Gravar não é tão difícil, porém a edição é um pouco mais complicado, então é nessa hora ali que o tempo pega, né? Então não tem esse tempo de estar parando ali, não tem ninguém para estar editando, então o tempo se torna muito corrido demais. Sei que esse era para ser um vídeo explicando, né, exatamente ali sobre uma pinturazinha que eu gosto de fazer. Bem depois nos quadrinhos, era para ser um vídeo de explicação, né, dando uma dicasinha ali para vocês. Porém, no meio do caminho mudou o roteiro, então resolvi falar um pouquinho, né, porque às vezes acha assim: "Ah, mas fulano sumiu do canal, não tá gravando mais vídeo". Aí desmotiva até da pessoa também estar no canal. Então, eu resolvi mudar um pouquinho o roteiro e trazer um pouquinho da explicação para vocês o porquê eu sumi isso aqui do canal. Não é por querer, mas sim por não ter tempo mesmo, o tempo muito corrido. Então é só essa explicação que eu queria dar um pouquinho para vocês, tá? Além dessa dica aí também de você estar pintando a letrinha depois que colar no quadrinho ou em qualquer outro lugarzinho que vocês façam personalizado, é bom ali você estar sempre pintando depois para evitar de sujar, né, o trabalho, não ficar aquele trabalho sujo. Então a dica aí é você estar pintando as letrinhas coladas diretamente aí no trabalho de vocês, que ficam bem mais fácil. Pega um pincelzinho mais curtinho, né, mais fininho, porque o trabalho vocês vai ficar mais fácil, vai agilizar melhor. Outra dica também que eu queria mostrar para vocês, na verdade para mim é uma das dicas maravilhosas, porque eu passava muito aperto com esses quadrinhos. Porque a forminha dele vem um pezinho que é de chocolate. E aqui na minha região é muito quente, é muito abafado. Então, para chocolate é muito complicado. Eu achei esses pezinhos aí no Mercado Livre, né? Então, agilizou muito, muito mesmo. Você pode levar para festa, botar na mesa tranquilo os quadrinhos, que eles não vão se quebrar. Os quadrinhos geralmente não resistiam na mesa. A maioria das vezes eu nem aceitava encomenda desses quadrinhos devido a isso, porque muitas das vezes esse pezinho que vem para fazer de chocolate, ele é muito fininho, então ele não aguentava e quebrava, o quadrinho caía, e muitas vezes o cliente nem conseguia colocar os quadrinhos na mesa. Então é uma dica aí que eu dou para vocês: esse quadrinho, esse pezinho, ele tem 5 centímetros, então se vocês botar lá no Mercado Livre ou até na internet, vocês vão encontrar bem fácil, tá bom? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Peço desculpa por estar meio ausente daqui do canal. Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhem nossos vídeos, tá? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo aqui do canal.